o Papo Vitrola dessa semana vai ser de pagodinho. Com essa turma super animada, simbora de Clube A! Esse nosso lance tá tipo ioiô. Você fica de boa, eu aqui sofrendo a dor. Acompanhe no canal 6 da Claro Net TV e também nas redes sociais da TV Banqueta. Vem com a gente! Papo cabeça, papo vitrola.